avalio muito grave esse momento. É um momento em que cresce a intolerância. É um momento que o ódio pode contaminar nosso povo. São realmente momentos difíceis, mas que tem que ser enfrentados. Tem que ser enfrentados na perspectiva de garantir a continuidade da democracia no nosso país, combater qualquer forma de alteração da ordem institucional, respeitar os resultados das urnas, porque é a democracia que tem feito com que esse país avance sobre vários pontos de vista. Nós temos hoje um país que respeita as liberdades democráticas, respeita a liberdade de imprensa, respeita a liberdade do cidadão, né, garantindo, né, um conjunto de avanços que, infelizmente, né, muitas estão combatendo através de uma, vamos dizer assim, aproveitando um momento de fragilidade e de crise econômica e política para se fortalecer em torno de uma ideia de que um regime autoritário ou que uma alteração da ordem institucional pudesse prevalecer. Então, eu acho que essa mobilização do Partido dos Trabalhadores, da democracia, dos democratas do país, é muito importante para que a gente possa se contrapor a esse retrocesso conservador.